Mensagem do anjo Ismael para o dia 24/8/2019, canalizada pela médium Bruna Barros. Amor e perdão. Anjo Ismael, venho hoje transmitir esta mensagem à humanidade para que ela compreenda que tem que parar de fazer aquilo que está a fazer. A humanidade tem que acabar com as guerras que criou. Essas guerras não estão a ter fim, elas são implacáveis. O homem precisa de amor, paz e, sobretudo, de perdão, porque sem perdão o desejo de vingança, o ódio e a raiva não terminam e assim as guerras continuam imparáveis. Os homens têm que se perdoar uns aos outros. Todos já erraram e erram, nenhum é perfeito. Os homens são espíritos em evolução, espíritos que estão sempre a aprender com os seus erros para se melhorarem. Existem guerras no mundo porque dentro dos homens existe guerra e conflito. Eles têm que perdoar para a paz e o amor tomarem conta de si e, consequentemente, do mundo. A realidade externa é apenas o reflexo da realidade interna da humanidade. Como as pessoas têm pensamentos e sentimentos ligados ao rancor, ódio, raiva, desejo de vingança, competição, ganância, roubo, assassinato, etc., elas acabam por ter ações baseadas nesses mesmos pensamentos e sentimentos, o que é muito grave. Os pensamentos e sentimentos determinam a vibração das pessoas, o que faz com que elas, situações e pessoas que estejam em sintonia com elas. Se elas vibrarem raiva, atraem mais motivos para sentir raiva e dessa forma entram num ciclo vicioso e, como querem descarregar essa raiva, acabam por criar ou alimentar guerras, conflitos, discussões, caos, violência, entre outras coisas desagradáveis. É muito importante o homem analisar o que é que está a sentir, porque aquilo que ele sentir será aquilo que ele atrairá. A vida é bela e se vocês tempo com conflitos, discussões e guerras, a vossa vida piorará ainda mais, e não conseguirão ver a beleza que ela tem. Com o coração cheio de raiva e vazio de amor e perdão, ninguém é feliz, porque a raiva cria cegueira, e com cegueira ninguém vê o brilho e o sentido da vida. Tudo fica sem graça, sem encanto, sem luz. Usem o vosso tempo para resolverem os vossos conflitos e lutas internas, porque se os resolverem, ficarão em paz convosco próprios, o que fará com que vibrem paz, e ao vibrarem isso, não só atrairão mais motivos para sentirem paz, como também contribuirão para a paz mundial. A paz vem de dentro para fora e não de fora para dentro. A paz é um sentimento construído por cada um. A paz não depende de nada exterior, tal como o amor. Vocês podem sentir amor por uma pessoa, mesmo que ela não sinta por vocês. O mesmo acontece com a paz. Vocês podem e devem senti-la, independentemente da situação que estejam a viver. Amar é algo simples, mas não fácil. Muitas pessoas pensam que amam, mas na verdade não amam. Quem ama com apego e dependência emocional não ama, mas sim sofre por medo de perder. Libertem-se do apego para conseguirem amar de verdade. O desapego é um processo que leva tempo. Comecem hoje para amanhã já poderem ver algum resultado. Quem sente apego e dependência emocional não é feliz, porque vibra na energia do medo. E só quem vibra na energia do amor é que é realmente feliz. Amar os outros é algo muito importante, mas ter amor próprio também é, porque quem não se amar não terá amor para dar a ninguém. É preciso se nutrirem primeiro para então depois nutrirem os outros. Lembrem-se que se não estiverem bem, não terão capacidade para ajudar o vosso próximo. Amem-se para terem amor para dar ao mundo. Amar é algo vital, porque quem não ama é frio, duro e implacável. Quando vocês amam alguém, vocês são o oposto. Tornam-se flexíveis, receptivos, humanitários, compassivos e altruístas. Por isso é que é tão importante amarem. O egoísmo e o amor próprio são coisas bem diferentes, mas muitas pessoas os confundem. Amor próprio é se amar e cuidar para estar bem, ser feliz e ter a capacidade de
de também amar e cuidar dos outros, enquanto que egoísmo é pensar apenas no próprio umbigo e passar por cima de tudo e de todos para alcançar aquilo que se quer. Amem-se vossos irmãos em vez de serem pessoas egoístas. Façam uma autoavaliação neste momento para perceberem se estão ou não a ser egoístas. Se estiverem, coloquem o vosso ego de lado e comecem a desenvolver o vosso amor próprio e também a pensar mais nos outros que vos rodeiam e a fazer aquilo que Jesus vos pediu, que é amar o vosso próximo como a vós mesmos. Nem tudo acontece no momento e da forma que vocês esperam ou querem, mas aceitem isso, porque nada é por acaso e há um propósito maior para as coisas não acontecerem da forma que vocês esperavam. Tristes quando as coisas não estão agradáveis. Não fique tristes com as coisas não tão agradáveis que acontecem. Tudo isso tem um propósito maior também. As dificuldades não surgem por mero acaso. Elas surgem para vos ensinar uma lição que vocês precisam de aprender para se melhorar e progredirem espiritualmente. Se nada na vossa vida mudasse e acontecesse de uma forma diferente do que aquela que esperavam de vez em quando, vocês não passariam por desafios e provas e dessa forma não desenvolveriam a vossa parte, quer intelectual, quer moral. Daria-se uma estagnação e não é isso que o céu quer para vós. Ao longo da vossa jornada, vocês irão passar por desafios. Nutram-se da energia do amor, pois ela é a única que pode vos dar forças para irem em frente. Sempre que se sentirem cansados e sem fôlego, façam uma pausa. Para parar por uns instantes não é desistir. É preciso fazerem pausas para recuperarem o fôlego e assim conseguirem continuar em frente. Enquanto não mudarem a forma como agem para convosco e para com os outros, a vossa vida não mudará. Ajam com amor, simpatia e compaixão em vez de agir com raiva, antipatia e aspereza. Vocês atraem aquilo que emanam. Ao emanarem raiva, ódio, rancor e egoísmo, atrairão tudo isso na forma de situações desagradáveis, problemas e pessoas violentas, revoltadas, autoritárias, egoístas, rancorosas, etc. O mais importante é mudarem os vossos pensamentos e sentimentos, porque ao mudarem eles, as vossas ações mudarão e, como consequência dessa mudança, a vossa realidade mudará. Muitos pensam que não existe amor no mundo, mas existe sim. Quem pensa que não existe é porque não se ama. Mostrem aos outros que existe sim amor no mundo. Para fazerem isso, espalhem amor. Convivam em harmonia com todas as pessoas, independentemente da sua nação, cultura, escala social, etnia, religião, etc. E perdoem quantas vezes forem necessárias. Muitos de vós se questionam porque é que existe amor não correspondido. Isso existe porque muitas vezes a pessoa de quem gostam não é um espírito que tenha. É um espírito que não tem muita afinidade convosco. Ele pode ter mais afinidade com outro espírito e por essa razão dá-se um amor não correspondido. Isso também pode acontecer ao contrário, uma pessoa gostar de vós de uma maneira diferente do que aquela que vocês gostam dela. Não importa se o amor é ou não correspondido. O importante é respeitarem sempre o livre-arbítrio do outro e se amarem. Se vocês tiverem amor próprio, irão vibrar amor e assim atrairão amor na forma de pessoas que vos amem. Se não se amarem, irão vibrar carência, falta e vazio e atrairão tudo isso na forma de solidão ou pessoas que não vos amem e vos enganem de alguma maneira. Se ninguém vos ama da forma que vocês esperam, então aprendam a se amar e a confiar no universo, porque o que é para cada um chega a cada um no tempo certo. Enquanto aguardam pelo momento certo, confiando no universo, façam algo que vos coloque em contacto com pessoas, porque é no contacto com os outros que pode surgir a oportunidade de conhecerem uma pessoa e ela vir a ser a pessoa certa para vós. Deixe o universo agir, mas também façam a vossa parte. Se tiverem a vibração correta, terão bons relacionamentos de todos os tipos. Não se preocupem com o futuro, porque o importante é se amarem, valorizarem e cuidarem no presente. Se neste momento começarem a se amar e cuidar, então terão um futuro promissor. Não fiquem tristes se os outros não vos aceitarem amar e tal como são, porque quem tem que vos aceitar e amar são vocês próprios, já que são vocês que convivem 24 horas sobre 24 horas convosco.
Não se deixem abalar pelas ofensas, críticas e julgamentos alheios, porque quem ofende, critica e julga, no fundo quer colocar os outros para baixo, já que se sente inferior e não está bem consigo próprio. O amor é para ser trocado e não apenas dado ou recebido, por isso troquem-no de forma saudável. Amem o vosso próximo, porque muitas vezes ele precisa mais de amor e de alguém que lhe ouça e converse com ele do que de um bem material ou algo assim. Lembrem-se que é o amor que faz o mundo girar. Espero que esta mensagem vos tenha ajudado. Volto em breve. Anjo Ismael.